feito! Eu parei de novo! Eu disse que tu ia acabar mal! Vocês parecem loucos, mas está louco mesmo! Ele destruiu o museu de ouro! Já provaram, chama-se idolatria! Moisés! Chega de falar de Moisés! Maldita hora! Não me prenda como escravo! Maldita! Na minha vida não foi eu! Aquele pesadelo. Será que essas lembranças vão sair da minha cabeça, João? Você vai ter que aprender a conviver com elas. Eu não esqueci. Já faz tanto tempo. Ana continua me evitando. Tenha um pouco mais de paciência, filha. Que culpa tenho eu? Se o pai dela... Não tem culpa de nada. Ninguém tem culpa. Quantas vezes vou ter que repetir isso? Talvez até o senhor mesmo se convencer disso. Eu errei muito, meu filho. Até hoje o que aconteceu não está bem resolvido dentro de mim. Você tem toda a razão. Ainda bem que consegui abrir os olhos a tempo. Agora, a PUC escolheu o próprio caminho. Queria fazer as coisas do jeito dele, como sempre fez, num dia como tá certo. É como numa plantação. Às vezes nasce joio em solo fértil, no meio do trigo. Uma planta com a mesma forma, consistência, tamanho. De uma espiga saudável. E só uma, apenas uma, erva daninha é capaz de contaminar toda a colheita, de colocar tudo a perder. Se não cortarmos logo o joio pela raiz, não salvamos a plantação. Entende? Querida, eu sei como você deve estar sofrendo com tudo que aconteceu. Mas eu tenho certeza que sua mãe não ia gostar de te ver assim. Eu sei que não. Então, não acha que está na hora de voltar a viver a sua vida? E colocar um sorriso nesse rostinho lindo? Se eu pudesse voltar atrás, eu não teria insistido para eles virem. Não teria. Não se sinta culpada pelo que houve, Ana. Meu pai nunca quis que eu me casasse com Josué. Nunca quis sair do Egito. Só saiu por medo das pragas. Mas se eles não tivessem vindo, você também não estaria aqui. Escuta uma coisa, Ana. O que aconteceu não foi responsabilidade sua. Você está acreditando numa mentira. Por isso está agindo dessa forma, se consumindo de dor e de culpa. Minha querida. O que houve foi resultado de uma escolha errada do seu pai e de seu irmão. Infelizmente, sua mãe acabou pagando por isso. Foi,
Foi uma fatalidade. Mas você, Ana, está viva. Josué te ama. Todos aqui no acampamento te querem muito bem. Não acredite que nunca mais vai poder ser feliz. Ana, Deus preservou a sua vida. Não a desperdice. Morreu, Ana mal fala comigo. Ela está distante. Sei que ela sofreu muito. Será que ela deixou de me amar? Qual é a graça? Por que você não pergunta pra ela? Mesmo, com licença. Claro, mas ai. Ai, acho que eu pisei em alguma coisa, meu pé. Veja. Caleb, ele vai ajudá-la. Com licença. O que foi? Está vendo? Não. É que entrou uma pedra na minha sandália, mas já saiu. Obrigada. Frukebed tem razão. Eu não posso mais carregar essa culpa. Meu pai, infelizmente, trilhou um caminho errado. Também acho. Mas e sua mãe? Por que teve que morrer? Lá vem você de novo. Ué? Por que Deus permitiu que ela morresse? Eu só queria entender. Se é uma mulher boa, generosa, que não se envolveu com bezerro nenhum... Eu não sei, Joana. Só sei que Deus não fica o tempo todo controlando as nossas vidas. Somos responsáveis pelos nossos atos. Minha mãe foi defender o meu irmão e morreu por engano. Uma fatalidade. Acho melhor não falar mais nada, senão a gente vai acabar brigando. Melhor mesmo. Foi bom ter saído um pouco da tenda hoje. Josué estava tão bonito. Ô, amor, você não esquece mesmo esse moço, hein, Ana? Não consigo. Falou com ele? Não. A Ada estava... O que tem a Ada? Eu ouvi muito bem o meu nome? O que estavam falando de mim? Que você sempre se mete onde não é chamada. Eu não confio nessa garota. Eu vi Josué com ela, Joana. Você acha que ele... Claro que não. Josué te ama. Não foi o que Joquebed disse? Vocês não vão ajudar, não? Está todo mundo trabalhando na construção do tabernáculo e as duas aqui, sem fazer nada. Só se for agora que você interrompeu o nosso serviço. Não está vendo? Estamos arrumando a tenda. Já vamos lá. Acho bom. Mas essa aí gosta de perturbar. Se eu fosse ela, ia querer que você nunca saísse da tenda. Assim que começar a circular pelo acampamento... Josué vem atrás. Acha mesmo? Tenho certeza absoluta. Ana, espera. Estou há dias tentando falar com você. Eu sei. Está sofrendo ainda. Desculpa. Mas eu precisava mesmo de um tempo. Não tem que me explicar nada, Ana. Só queria que você soubesse o quanto eu te amo. Eu não parei de pensar em você um só instante. Eu também penso muito em você. Mas eu não sei se eu ainda estou pronta. Estou me dando o que precisar.
Eu sei. É difícil. Mas saiba, eu estaria aqui. Te esperando. Mas mudando de assunto para o mais amigável, eu e Ana estamos nos aproximando novamente. Essa sim é uma boa notícia. Ela me pediu um tempo, mas acho que o afeto que sente por mim continua o mesmo. Pediu um tempo? Sem problema, tempo é o que não nos falta aqui no deserto. Essa não disfarça o que quer. Estávamos falando de tempo, não é? Pois essa aí, meu amigo, está perdendo dela. Meu coração é de Ana e não será de mais ninguém. O problema é convencer a moça da perda de tempo. O próprio tempo se encarregará disso. Já adiantamos uma parte, mas ainda falta muito. Claro, Joana, não é do dia para a noite. Bom, já vou indo. A gente se vê depois. Você queria falar? Seu sorriso é tão lindo. Eu me esqueci. Então, como estão os preparativos? O quê? Ah, o tabernáculo. Dentro de algumas luas, ele deve ficar pronto. Deus vai habitar entre nós, afinal. Sim. Não é maravilhoso? Josué... Não preciso explicar nada, Ana. Eu só queria que pudéssemos conversar. Assim. De vez em quando, tudo bem por você? Claro. Então, boa noite. Shalom. Shalom. Eu nem vi o tempo passar. Eu vim me despedir. Se despedir? Como assim? Vai a algum lugar? Moisés pediu que eu fosse até Midian ver se a família dele está bem. Mas por quanto tempo? Muitas luas? Não, só por alguns dias. Por quê? Vai sentir saudade de mim? Pois eu vou sentir muito. Vou pensar em você o dia inteiro. E à noite eu vou sonhar. Seu sorriso. Seus olhos. Eu te amo tanto. Eu também. Muito. Muito. Logo pra mim. Sempre. Meu amor. Eu estarei aqui te esperando. Vamos.
Para onde estão indo? Vão para Midian. Moisés pediu para verem se o sogro está bem. Shalom. Shalom. Veio buscar água também? Sempre tenho sede à noite. Ah, eu também. Mas quando eu vejo Eliazar já bebeu, foi tudo. Deve ser bom ter uma família, um marido, um filhinho. Eu sei que não tem sido fácil pra você, Ana. Mas em breve também terá a sua. Ainda gosta de Josué, não gosta? Gosto, sim. Assim que se casarem, terão uma família enorme. E nós seremos como irmãs. Nunca tive uma irmã. Ai, nem eu. Mas vai ser muito bom ter outra mulher entre nós. Deixa eu ir. Shalom. Bela noite. Mas o que estava dizendo mesmo? Que o poder da paternidade é inexplicável. Me sinto como se eu fosse um novo homem, desde que Abigail engravidou. Espero poder ter essa experiência em um futuro breve. Vai ver o quanto é maravilhoso, meu amigo. Já me sentia feliz tendo Abigail como companheira. Mas agora a felicidade ultrapassou tudo que eu imaginei um dia. Será que está tudo bem com o Jetro? Eu espero que sim. Eu só fico me perguntando é por que ele faria tal aliança. Pois é. O que me faz também indagar se, para os reis da região, os hebreus estão sendo vistos como uma ameaça. Josué, posso te fazer uma pergunta? Um tanto indiscreta? Faça. Como andam as coisas entre você e Ana? Estavam meio devagar, mas agora, finalmente, estão caminhando em uma boa direção. Que é aquilo? A essa hora, Nadab, o que houve? Preciso falar contigo. Ah, ele já está dormindo. Não pode esperar até amanhã? Não, não posso. Algum problema? Bom, eu vou... Ainda falta muito até Midian? Uns 2 dias de viagem. Depois mais 4 de volta para o acampamento. Com saudade? Muita. E você? Não paro de pensar em Ana. E eu em Abigail e no nosso filho. Por que não a pede logo em casamento? Estou dando tal tempo que ela pediu. Ela fará melhor a moça se estiverem juntos. Parece que ela não pensa assim, meu amigo. Talvez pense, mas tenha medo. Vai em frente. Também acho que esperamos tempo demais. Assim é que se fala. Como será que está Josué nesse momento? Eu estou morrendo de saudades dele. Você deve sentir a mesma coisa, não é mesmo, Ana? Não me ouviu? Não se cansa de me importunar, não é, Ada? Imagina. Eu só fiz uma pergunta. Mas se você não quiser responder, tudo bem. Quer saber? Eu tenho muita saudade. E quando ele voltar, talvez seja a hora de tomar uma atitude. Que atitude? Ai, cara de quem tropeçou numa pedra, mas essa não vai me derrubar. Não entendi. Ada foi me provocar na tela. Ai, não perca tempo com Ada. Você quer saber, Joana? Quando Josué voltar, se ele quiser, eu me caso com ele. Claro que ele quer. Josué te ama. Eu também. Cada dia mais. Bom, te ouvir falando assim.
são esses oficiais com Josué? Será que algo com essa comitiva termina até aqui? É o que eu também quero saber. Olha quem vem lá. No teu olhar, vejo um amor. Josué. Posso falar com você? Claro. Bom, temos que... cuidar das ovelhas. Afinal, é das ovelhas que vem a lã para os tecidos. Vamos, meninas. Quem são? Yarin e Noemi. São amigas da Joana que vieram morar na nossa tenda. Eu senti muito sua falta, Ana. Pensei tanto em você nessa viagem. Como foi? Deu tudo certo, Emidian? Na verdade, não. O que aconteceu? Josué. Viu? Shalom. Desculpa interromper vocês, mas é urgente. O que foi? Preciso que reúna nossos melhores soldados. Quantos homens? Uns 6, 7. 8 contando com você. Prepare as armas e os mantimentos para a viagem. Partiremos amanhã. A missão é de suma importância, Josué. Quero todos muito preparados. Claro. Está bem. Obrigado. Shalom. A pena mesmo. Josué mal chegou e já vai sair de novo. E não vai sozinho dessa vez. Não viu a felicidade de Ada? Já falei pra parar com isso, Ana. Não precisa se preocupar. Ada pode fazer o que quiser. Josué não tem olhos pra outra mulher. É a você que ele ama. E vai voltar. Ainda mais apaixonado, pode ter certeza. Acha mesmo? Ainda tem dúvidas? Estava comentando com Yarin e Noemi. O jeito como ele te olha. Vocês se amam. Eu sei. Mas eu não confio naquela cobra. E o que Ada pode fazer? Obrigar Josué a gostar dela? O que me trouxe até aqui? Eu queria falar com você. Não tem que partir pra Moab? Sim. Mas eles ainda estão se despedindo. Podem esperar um pouco. O que eu tenho pra falar é importante. O que é isso? Isso. É bem simples, mas tem um grande significado pra mim. Pertenceu à minha mãe, Amália. E foi meu pai nunca que fez pra ela. É linda. Agora é seu. Pra mim? Eu nem sei o que dizer. Posso colocar em você? Pode, claro. Eu não tive a oportunidade de conhecer os meus pais de sangue, Ana. Mas sei o quanto se amavam. Pedi pro Bezalel recuperá-lo. Eu estava aguardando. Pra mulher da minha vida. Pra mulher que Deus escolheu pra mim. Ana. Você aceita ser minha esposa? Josué, eu te amo muito. Eu também. Muito. Eu não aguento mais esperar. Nem eu. Eu quero me casar com você. É tudo que eu mais quero. Vamos trilhar.
Espera, Josué. Agora falta pouco. Assim que eu voltar de Moab, marcamos a cerimônia. Quando nos beijarmos, seremos marido e mulher. Com a bênção de Deus. Hoje é o dia mais feliz da minha vida. Espera só até o dia do nosso casamento. O dia que nasceu o nosso primeiro filho. Parece até um sonho. Mas não é. Dá pra adotar? Não é possível não perceber. Amor. Olha o que Josué me deu. Ai, é lindo. Nossa, é muito lindo mesmo. Pertenceu à mãe dele. Agora a coisa ficou séria. É pra valer. Assim que ele voltar de Moab. Então, temos que começar a tecer esse vestido. Não, eu posso te ajudar. Calma, meninas, não façam nada ainda. Nem comentem com ninguém. Mas por que não? Mas todo mundo precisa saber. Quero guardar segredo, por enquanto. Esperar Josué voltar, ele ainda vai falar com Moisés, com a família dele. Vamos fazer tudo direitinho. Não falei que não precisava se preocupar. Estou tão feliz por você, minha amiga. A Ada vai ficar louca quando souber. O que foi? Nada. Só estamos felizes. Algum problema? Ana. Yeah? Nem precisa dizer em quem estava pensando. Ai, não vejo a hora de Josué voltar. Espero que tenha chegado bem em Moab. Josué é um grande guerreiro, não se preocupe. Tenha sorte de ter alguém que a ame tanto. Você também vai encontrar um bom homem para se casar. É tão bonita. Basta querer. Será? Se acontecer, tudo bem, mas não acho. A Bill vive atrás de você. A Bill? Até que é um bom amigo, mas eu não gosto desse jeito insistente dele. Parece um carrapato. Ai, coitado. Talvez esteja apaixonado. Coitada de mim. Se bem que ele parou, faz um tempo que não vem me aborrecer. Você tá sentindo falta? De jeito nenhum. É que eu só me dei conta agora. Sei. E do pai dele? Não sente? Arão, de novo essa conversa. Eu não sei de onde você tirou essa ideia, Ana. De ver como você fica perto dele. Nervosa, irritada. Só prova que essa teoria não faz sentido algum. Prova que ele mexe com você. Claro que não. Só me faltava essa. Quanto mais você nega, mais eu tenho certeza de que estou certa. Eu não vou ficar aqui ouvindo esses absurdos. Com licença. Estão gostando de morar aí nessa tenda? Ai, sim, Joana, muito. Não me canso de agradecer a vocês por me receberem. Ana? Não ligue não, meninos. Ela está inacessível. O quê? Pensando em Josué, acertei? Mas isso é claro, Noemi. Qualquer uma acertaria. Em que parte do deserto você estava, hein, minha amiga? Espero que ele tenha chegado bem em Moab. Pelas minhas contas, ele já deve estar voltando. Se não houver guerra, sim. Yarin, não precisa assustá-la desse jeito. Então, está tudo bem. Eu tenho certeza que Josué voltará são e salvo porque ele está com Deus. Bom, independente disso, Josué é um grande guerreiro e luta muito bem. Saberá se defender. É, mas só isso não basta, Joana. Sabe muito bem que se não for Deus para protegê-lo, pode ser o melhor soldado do mundo. Não, vamos começar a discutir isso, tá bem? Logo Josué estará de volta,
e vamos nos casar. É assim que se fala, Ana. Precisamos abrir a nossa boca para declarar a nossa fé. As nossas palavras têm muito poder. Ai, amém. Que assim seja. Amém. Achou mesmo que Deus escuta tudo que dizemos? Claro que sim. O Senhor sempre ouve as nossas orações. Pois então, orei ao Deus errado. Ai, Joana, que homem vai querer se casar com uma moça assim? Tão cheia de opiniões? Ainda mais esse tipo de opinião. Quem aqui quer se casar? Eu, hein? Deve ter damas e servas pra fazer tudo pra ela. Estou com uma saudade de Adira, das crianças, do pai. Logo Josué estará de volta com notícias. Que bom, porque eu também estou com saudades dele. Devia arrumar outro rapaz para sentir saudades. Josué e Ana estão comprometidos. Joana, não precisa. Que eu saiba, ele ainda está solteiro. Mas não por muito tempo. O que você quer dizer com isso? Meninas, parem, por favor. Isso mesmo. Nós temos muito trabalho pela frente. Deixa que Ada cuide de sua vida. Não pense que desisti de Josué. Que é isso, minha irmã? Que coisa feia. Ele ainda vai ser meu e nada nem ninguém vai impedir que... Josué nunca será seu. Nós vamos nos casar assim que ele voltar de viagem. Vai sonhando. Está vendo esse colar? Pertencia à mãe dele. E ele me deu quando pediu a minha mão. Entendeu agora? Até que a cerimônia aconteça, vocês ainda estão solteiros. E eu continuo tendo chances. Ada, não fale desse jeito, por favor. Não se mete, Damarina. Eu já disse que eu e Josué temos um compromisso. O que falta você entender? Será que você não sabe qual é o seu lugar? Meu lugar é ao lado de Josué. E quando ele perceber que está perdendo o tempo dele, ao lado de uma menina que só sabe se fazer de vítima e chorar a morte dos pais idólatras... Não fale assim dos meus pais! Estou mentindo! Parece que, além de idólatra, o teu pai era feitor. Não foi ele quem matou o pai biológico de Josué? Como é que, depois de tudo isso, ele ainda pode escolher você? O teu pai, idólatra, te ensinou algum feitiço, foi? Não vai falar assim com a minha amiga, não fala! Tire ela daqui! Vamos, Ada, por favor. Vai, Ada, anda! Ai. Você está bem? Ai, que mulher mais insuportável. Não ligue porque Ada diz, Ana. Você e Josué vão se casar e se houver justiça nesse mundo, ela vai viver solteira pelo resto da vida. Também não precisa falar assim, Joana. Eu não desejo mal de Ada, eu só quero que ela me deixe em paz. Aqui, tome, Ana. Vai ajudar a se acalmar. E não ligue pro que a Ada diz, não se preocupe, tá? Eu tenho certeza que nada vai abalar um amor tão puro quanto o seu de Josué. E quanto à Ada, temos mais a que ter pena dela. Com certeza ainda vai sofrer muito sendo do jeito que é. Pena? A minha cabeça ainda tá doendo pro chão de cabelo que eu levei. Que foi, Joana? Até que foi divertido dar aquela enxerida que ela merecia. Joana? O que foi? Foi ela que começou, viu como saiu daqui? Agora vai demorar horas pra poder desembaraçar aquele cabelo. Quero ver agora ela mexer com o homem de outra. Não é possível que Ada não vai dar sossego nunca? Não pense assim, Ana. Logo Josué estará de volta e vai acabar com um pouco que restou das esperanças dela. Ele é um homem honrado e te ama tanto. Eu acho que tem razão. Mas não sei, algo me diz que ela não vai desistir assim tão fácil. Ai, Ada é muito feliz. Você tem pena de gente assim? Não vejo a hora dele voltar, Joana. Eu penso nele todo instante. Espero que esteja bem. Tô doida pra conhecer o bebezinho. Que bom que sobreviveu. Minha mãe também. Você pode não acreditar, Joana, mas foi um milagre. Foi Deus que salvou Abigail e Marta. Estou feliz que deu tudo certo. O que foi? Parece que viu... Ai, Josué! Bom, a tenda já está limpinha. Eu te espero lá fora, Ana. Meu amor. Como eu senti saudades. Eu vejo o amor.
Eu viajei noite e dia, mal descansei, só para poder voltar logo. Ai, sinto sua falta. Tata. Então, como foi Moab? Está tudo bem? Infelizmente, não trago boas notícias. Eu passei aqui antes para te dar um abraço, mas preciso falar com Moisés. O que aconteceu? Olha o seu noivo ali, Ana. Sempre compenetrada em suas responsabilidades, Josué tem mesmo porte de líder. Tenho tanto orgulho dele. Quanto mais o tempo passa, mais eu amo. É um homem corajoso, correto. E tem um coração enorme. E quem é o rapaz que está ali com ele? Caleb. É uma boa pessoa também. São muito amigos. Finalmente aceitou? Sim. Eu e Ana vamos nos casar. Eu fiz o pedido antes da viagem. Por que só estou sabendo agora? O senhor é o primeiro a saber. Está bem. Posso ter comentado com o Caleb, que comentou com a Olhab e Corá. Mas estou aqui porque tenho o senhor como um pai. E eu quero sua bênção. Vamos fazer tudo da maneira correta. Claro que sim, meu filho. Me dá um abraço. Estou muito feliz por você, meu filho. Eu sei o quanto esperou por isso. Tudo que nós passamos com a PUC. Quando se apaixonou pela filha de um feitor, achei que estivesse completamente louco. Ainda mais sendo ele. Mas pelo visto, era a vontade de Deus que ficassem juntos. Eu gostaria que fosse tudo diferente. Que a PUC não tivesse feito nada daquilo. Que ele ainda estivesse vivo e que ele abençoasse a nossa união. Cada um faz suas escolhas na vida, meu filho. Eu escolhi Ana. Desde a primeira vez que a vi no Egito. E ela escolheu você. O amor de vocês é muito bonito. Amalhem ou ficariam orgulhosos do homem que você se tornou, Josué. Graças ao senhor e a Eliseba que me educaram. Devo tudo a vocês. Nós prometemos a Amália que seria assim. Eu queria me casar com Ana assim que chegássemos de Moab. Mas diante dessa tragédia, achei melhor esperarmos um pouco. Até as coisas se assentarem. É melhor mesmo. Mas em compensação, depois do luto, o casamento de vocês vai trazer alegria de volta pro nosso acampamento. Eu mal posso esperar, pai. Bom, eu já tenho que ir. Eu quero passar na tenda de Corá para ver se ele melhorou. Vou com você. Cansado de esperar. Errar e de em vão tentar. Não vejo a hora de me casar com você, Ana. Eu vou te fazer a mulher mais feliz desse mundo. Eu já sou. Já falei com meu pai. O que Arão disse? Ele ficou muito contente com a notícia e nos deu permissão. Ai, que bom! E Moisés? Eu vou falar com ele logo, mas tenho certeza que também nos dará a sua bênção. O que foi? Não é nada. Já sei. Eu sinto muito. Ninguém da minha família estará presente à cerimônia. Será que se meu pai estivesse vivo, ele permitiria? Também me faça essa pergunta. Mas tenho certeza que a sua mãe ficaria muito feliz com a nossa união. É verdade. Ai, desculpa, Josué. Eu estou sendo egoísta. Fico aqui falando de mim e acabo esquecendo que você também perdeu seus pais de sangue. Ana, de que adianta ficarmos remoendo o passado e sentindo pena de nós mesmos? Fomos tão bem acolhidos pelos nossos irmãos de fé. Estarão todos presentes, alegres por nós. Deus nos deu uma nova família, muitos amigos e o principal, a chance de ficarmos juntos. Tem razão.
Ele está cuidando de nós. Sim. Eu te amo tanto. Eu também. Tanto. Muito. Precisamos marcar logo esse casamento. Eu não vou aguentar esperar.